Vambora, rapaz. Vambora. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Aqui é soldado de qualidade, morou, truta? Tá achando que é só playboy que ficou pra acabando? Só playboy. Ei, peguei aqui, ó. Caçada. Morou? Caçada identificada. Demorou. Seu colega tá removido. Bora, vambora. Ó, um truta já morreu, hein? Não seguiu nós? É isso aí, mano. É exemplo. É isso aí. Ficou de exemplo. Vamos lá matar o cara, mano, que não tá caçando. Pera aí, vamos lutear, mano. Tô sem luta, hein? Bora. Eu não quero lutear, não. Vamos matar o cara, por favor. Indo pra lá. Fuzil de assalto aqui. Ué, só o cara um trem que não consigo ver nada aqui. É onde é. Aqui tem que vir. Olha a Sato isso aí, rapaz. Olha o carne aí, olha o carne aí. Matei um. Boa. Derrubei outro aí, pra queres aí. Mas pra que essa ignorância? Mais um. Matei outro. Matou outro na onde que eu não tô vendo ninguém? É, deve ser aí, parceiro. Pô, vai ficar me humilhando agora, é? Tá dentro. Chega aí, truta. Foi eu. Pulou. Caiu os dois. Matou eu. Tava só vendo. Palhaço aí mesmo. Objetivo primário concluído. Todos. Peguei um aqui. Boa. Mas, boa. Eu nem pro gasto. Reforços chegando na área. Soldado inimigo chegando. O cara caiu em cima aqui, ó. É. Ah, não, mano. Putz. Próximo tempo. Palhaçada isso aí, mano. Ah, e aí, ó. Deixa eu finalizar, não. Uhul. Boa, salva. Ah. Tem mais um embaixo. Eu ainda posso te voar. Mais um, tem mais um. Ai, meu Deus. Sua equipe entrou na zona segura. Inimigo descendo na área. Aí, ó, tá descendo aí, ó. Tá descendo aqui, ó. Bande inimigo no ar. Inimigo mais. Peguei. Boa. Deitou foi eu, doido. Não, quem deitou foi eu. Agora você é melhor que eu, por acaso? Marquei, cara. Porra. Tomei do prédio. Tá sumindo. Subiu dois, tem um embaixo. Que pistola é essa? Essa foi tão rápida. A pistola do cara tira mais dano do que minha SMI. Vamos embora, meus amigos. Vou fazer a boa, hein? Gente. E aí, mano, boa. Beleza? Beleza, 100%. Tá boa demais, rapaz. Vambora. Inimigo descendo na área. De olho no céu. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Aí aonde, time? Ó, gente, vocês têm que me seguir que eu sou o líder, tá? Tá bom. Eu sou o pro player, vocês têm que me seguir que eu sou o pro player. Tá bom. Vamos cair nessa. E eu sou o rei do time? É, você é o rei do time, eu sou o capitão, eu sou o líder. Pode ser? Não morre, mantenha seu time na luta. Vamos cair onde eu marquei ali, pode ser? Pode ser. Vambora então, rapaz. Acelera, maluco. Aqui, ó. Nesse prédio. Vai dar bom. Vai cair gente aqui, tá? Cuidado aí. Tem aqui. Eita, nós. O que tá acontecendo? Eu não quero morrer aqui. Matei. Boa, rapaz. Eu não vou deixar você morrer desse jeito.
Vai, carai. Preciso de uma arma decente, rapaz. Mina de dispersão ativada. Bora abrir o banco ali, rapaziada. Os caras vão aqui de novo, tá, cara? Cuidado aí, que o trem aqui tá feio. Cara, tô com dois sniper, mano. Que bosta. Abri o bunker aqui, mano. Abre o bunker da onde, rapaz? Aqui embaixo, mano. Vem aqui embaixo, vem aqui embaixo. Ah, eu vou embaixo, então. Tô indo aí embaixo. Cadê? Oxe, que trem que é esse que eu nunca vim pra cá? É, você vai ter que clicar nos bagulho ali, daí você libera o banco. Palhaçada, hein, mano? Ninguém nunca me falou essa parte aqui. Uma palhaçada. Bom aí. Falta de respeito isso aqui, hein? Falta de respeito. Ô, dropa as moedas aí pra mim tentar colocar o loadout. Pra me ajudar o loadout. Ah, eu também quero, Não, é pra comprar o loadout, mano. Cadê? Olha, eu quero uma com a mira melhorzinha. Não dá pra colocar a mira, não. Você precisa pegar a arma lá, loadout. Pois é. Vambora, gente. Bora matar todo mundo, hein? Gás se movendo. O trem vai ficar feio. Ô, Gui, tem munição de SMT aí, Timba? Ó, tô escutando o italiano. O italiano tava imitando nós lá do lado. Bota a cara no sol pra tu ver se for homem. Bota aqui, ué. Vem aqui tratar com nós. Bota a cara no sol pra tu ver, bota. Aqui, ó. Tô com a cara no sol, você não vem, ô. Atira pra cima aí, então. Atira aí, só pra ver se é homem mesmo. Vai pra zona segura agora. Seu companheiro tá de volta na luta. Bota a cara no sol pra tu ver se for homem. Eu boto. Por que nós não vira amigo? Fica tretando à toa. Então, você vai me matar, né? Então... Não, mas é amigo, cara. Aí. É isso. Matei um. Pois é tudo truta, mano. Isso aí que você tem que entender. Ô, tô com três... Ô, rapaziada, tô com 13 mil aqui, mano. Falta... Ih, caralho. Tão atirando em mim. Que é isso, cara? Tem bala que pega fogo. Palhaçada isso aqui, hein? Já de pé. Deixa eu te secar. Valeu, mano. Muito obrigado. Eu tô pegando fogo, rapaz. Eu tô pegando fogo. Tu é novo no jogo, mano? Eu? Rapaz, eu sou próprio. Eu sou o líder. Olha o inimigo caindo aí, rapaz. Olha o inimigo caindo aí. Eu tô pegando fogo. Que portifaria é essa? Indo pra lá. Tá lá? Ah, mano. Tem o carinha lá no subsolo. Caiu o loadout ali. Vamos tentar pegar a time. Boca, doido. O que esse mano tá falando aí, cara? Inimigo indo pra lá. Marquei o inimigo ali, hein? Onde você foi? Ih, ô, tô pegando fogo, cara. Por quê? Matei um. Caraca, tô pegando fogo, meu irmão. Ô, mas até agora? Até agora, não tô entendendo. Tava aqui, eu também, mano. Ah, não, você é parceiro. Coloquei rapidão. Bora, pega o loadout aqui, time. Bora virar parceiro, te salvo. Você pegou o loadout, não. Você vai matar, doido. Cara, mas é truta. Eu agradeço. Ah, então não, cadê não, seu não, parceiro? Nós temos que ser amigos, cara. Nós temos que parar com essas coisas de treta, entendeu? Nós temos que ser truta, todo mundo truta. Tá bom, tô te vendo, vai me finalizar mesmo? Que finalizar, né? Eu tô aí, doido. Aí, doido, ó. Ah, deve ser meu amigo. Pô, por que você matou os caras, mano? Os caras é parceiro, meu irmão. Ai. Não precisa matar os amigos, essa não, cara. Mano. O jogo é de tiro, pô. Nós mata mesmo. Que isso? Eu vou fazer barulho aqui, mãe. Já pode deixar. Mano, até agora eu tô pegando fogo, viado. É, eu sou foda. Não sei não. Scorpion, fica de olho no céu, mano. Soldado inimigo chegando. Vai cair aqui, ó. Mata não. Quero me lutear só. Eles me acertaram. Ah, não, cara. Depois nem cair mais em paz, que já vem matar. Finaliza logo, Italiano. Opa! Nossa, caiu. Que bala! Que essa bala foi doida, aí, né? Então. Essa foi doida, né? Hein? Pode parar, né, Clodão? Vida que eu não vou matar alguém. Pode adiar do suave ou não? Caralho, essa bingola aí, ó.
não vou aguentar. Tá cagado, só porque eu tava saindo. Inimigos avançando. Gui, tem placa aí pra dropar? Hostil. Pareci. Faleci. Esse maluco tá seguindo nós, hein, mano? É, ele quer ser o nosso amigo. Matei um aqui e me derrubado. Acabou pra gente. Ô, satisfação por não me derrubar. Mano, amizade então, parceiro. Cai aqui. Não, beleza, eu quero amizade. Não, cadê tu? Mas não mata, aí, mano. Aí, não mata. Aí, como é que não mata? Já mataram. Foi eu, gente. Quem desculpa, tá com tu aí? Eu sou precoce. Aí é foda, hein, Ítalo. Pô, foi mal, mano. É, foi. Não foi minha intenção, sabe? Era pra ser amizade. Essas coisas só acontecem comigo, cara. Quem que tá precisando de munição aí? Ah. Eu abasteci a munição aqui. Alvos da caçada identificados. Elimine todos. Bora, rapaz. Ressurgência quase acabando. Faz valer a pena. Ô, italiano, você falou. Mano, tô gastando tudo as minhas granadas, pai. Se aproximando. Ai, dá pra vir, baby. Vocês estão apontados aqui ainda aí? Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Boa. Inimigo marcado. Ai, você vai chocar, mano. Estão se molhando no soco ali. Mano, cadê os malucos, viado? Tá correndo aí de nós, né? Óbvio. O italiano que falou que era meu amigo, que não precisava de guerra, me matou. Tô vendo dois, turma. Tá vendo a toa. Logo dois. É duas mulherzinhas que eu vi. Tô vendo a toa, né, italiano? Caixa de suprimentos reabastecidas. Recomendamos. É, você vai ver, eu tô vendo a toa. Daqui a pouquinho. Vocês eram amigos, né? Vai ver. Tem mais outro. Chegou lá e me matou. Aê, caralho. Troca nunca em lixão. Isso, né? Sabe o que é isso? Tá todo mundo marcando o mesmo lugar, velho. E as costas aqui, ninguém, né? Deu mole. O cara aqui, ó. O cara que vai levantar o cara lá. Eu me vi. Tô levando um tiro aqui. Turma, cadê vocês aqui comigo, Juninho? Ó, o cara aqui, ó. Caraca, menor. Tô bem. Precisava não, nós é amigo, cara. Idiota! Matei um aqui. Pode vir. O contrato falhou. O tempo acabou. Guardei. Jogando granada. Matou. Ei, parça, vem, tô sozinho aqui. Cadê meu time? Meu time faleceu. Compra seus amigos de volta. Não tem nem mais conta. Well. Tô com máscara. Agora só restam 10. Você pode ver em casa caminho. Tem gente na água. Indo pra lá. Lá, ó. Lá na água, na água. Já te viu aí. Tem dois na água. Tem gente na água. Boa, jogou demais. Caralho, mano. Eu matei 5, hein, time. Já 5, hein, mano. Vai de novo.